A batalha iminente com os filisteus começou quando Jonatas e seu escudeiro atacaram corajosamente uma guarnição. Deus acrescentou confusão às fileiras filisteias e começou a sua derrota. Saul declarou, precipitadamente, um jejum sob pena de morte até a batalha terminar. Este jejum foi inocentemente quebrado por Jonatas. Então, durante uma longa pausa na batalha, alguns dos israelitas famintos comeram carne com sangue. O povo salvou Jonatas do voto de Saul e celebrou sua vitória sobre os filisteus. O rei Saul era absurdamente insensato. Ele fez um juramento inconsequente, quis usar a arca como um mero instrumento em tempos de guerra aumentou a pressão nos soldados com uma maldição. Além disso, quis usar Deus como mero consultor. A insensatez está entre nós e em nós quando fazemos promessas inatingíveis, quando usamos o sagrado com mente utilitarista, quando complicamos situações que já estão complicadas, quando enxergamos Deus como fonte de horóscopo ou como um cigano que lê a palma de nossa mão. Amigo e amiga, as ações de Saul nos ajudam a ver como as decisões de uma pessoa são uma janela para o caráter e a condição espiritual dessa pessoa. Hoje, vivamos nos caminhos de Deus, fazendo a vontade dEle. Isso sempre é o melhor. Bênçãos para você e sua família.